O pau quebrou na favela do Quitanda e Terra Nostra, no Complexo da Pedreira. Traficantes oriundos do Chapadão deram um baque violento nos rivais do TCP. No mesmo dia, porém mais tarde, um novo confronto foi relatado na divisa entre Quitanda e Chapadão. Outra notícia é sobre a guerra na favela do As de Ouro, em Anchieta. Esse é o Neném, principal responsável do TCP por puxar o bonde pro As de Ouro. Ele é cria do Chapadão e pulou para o TCP anos atrás. O TCP está investindo nele para manter em Anchieta. Segundo algumas páginas no Twitter, o TCP tomou o As de Ouro. Veja o vídeo. As de Ouro tá com a gente, porra. Sonharam que o Danão acordaram sem o As de Ouro, caralho. Cê vê o caralho, porra. O bonde tá com a bala, caralho. Tá de brincadeira? A tropa do Avança que vai na direção, porra. Brincadeira, dominamos foi a porra toda, porra. Aí, porra, falei que a gente ia vir jogar futebol no As de Ouro, porra. Tá de brincadeira com a gente? Quem tá falando aqui não é quem tá podendo falar, não, porra. Quem vai na direção, porra. As de Ouro aqui tá com a gente. Vocês sabem quem tá falando, né? Precisa nem falar quem tá falando, porra. Aqui, ó, campo da As de Ouro, campo do Flamengo. Tô aqui pessoalmente, porra. Tá falando aqui é o terror de você, caralho. Brincadeira, porra. É a tropa que vai na direção, caralho. Porém, tudo indica que o CV conseguiu voltar. Antes de terminar o vídeo, quero deixar uma crítica. Época que o Complexo da Pedreira era dominada pelo ADA do bonde do Playboy, a Pedreira nunca foi invadida, pois era um verdadeiro quartel-general. Como o Complexo do São Carlos, a Pedreira não é mais temida como antes. Deixe o seu comentário. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha gostado. Deixe seu comentário sobre o assunto, ou uma sugestão de vídeo para trazermos aqui. Não esqueça do like e de se inscrever para fortalecer o canal. Valeu e até o próximo vídeo.